A Polícia Militar do Paraná completou hoje 155 anos. Em Campo Mourão, uma solenidade foi organizada para comemorar a data. Na ocasião, os policiais já aposentados receberam uma homenagem como forma de agradecimento aos serviços prestados. Logo depois, foi realizado o desfile da tropa. O aniversário da polícia também teve direito a presente. São 4 novos veículos. As viaturas elas têm a finalidade de repor a frota aqui de Campo Mourão. Em outros municípios, nós tivemos a frota renovada recentemente. E nós solicitamos ao Comando-Geral da Polícia Militar a substituição principalmente do Projeto Povo, na cidade de Camorão. É o serviço de rádio-patrulha, prioritariamente, e também o de patrulha rural. Nós temos duas equipes de patrulha rural que trabalham aqui no município de Camorão e municípios circunvizinhos. Então essas viaturas irão ajudar muito, porque as que estão rodando hoje estão com defasagem de quilometragem, já estão com 350 mil quilômetros ou mais e precisam ser substituídas. Além dos carros, os policiais também receberam novas armas. É um projeto já antigo da Polícia Militar em substituição ao revólver calibre 38 e ao Magnum 357. Nós migramos para a pistola .40 e essa pistola .40 já conseguiu atender 95% do efetivo do 11º Batalhão. É claro que nós temos uma preocupação antes de colocar essas pistolas à disposição dos policiais, que eles estejam aptos e treinados. Nós só não concluímos todo o efetivo, haja vista também o treinamento desses policiais. Junto com isso, nós conseguimos, aí, junto ao governo do estado, a substituição de vestes balísticas. Essas vestes balísticas também atingem 100% da totalidade do nosso efetivo, quer dizer, maior proteção para o trabalho, para o maior desempenho na atividade policial. Mas apesar de toda a comemoração, a polícia ainda enfrenta algumas dificuldades, pois o efetivo deveria ser bem maior. Nós temos bastante recursos, nós temos dificuldade na questão de recursos humanos. Há uma preocupação muito grande do Comando-Geral em relação às aposentadorias precoces na Polícia Militar. Isso sobrecarrega aquele policial que fica. Então, nós sempre estamos solicitando ao escalão superior a substituição do efetivo, a renovação do efetivo que se faz necessária. Mesmo assim, a polícia se empenha em proteger a sociedade, retirando bandidos das ruas e também fazendo diversos trabalhos de prevenção. A Polícia Militar tem o programa Formando Cidadão, onde são jovens que vêm aqui, estudam, se qualificam, aprendem uma melhor qualidade de vida e se integram à sociedade em Campo Mourão. Nós somos muito gratos por essa parceria que tem juntamente com a Secretaria da Ação Social. Nós também temos o PROERD, que é um programa da Polícia Militar, levando a todas as escolas do município de Campo Mourão, conscientizando desde criança a não entrar nas drogas. E agora mais um, que é o Viva Mais Campo Mourão, onde nós estamos fazendo também um programa para o jovem Campo Mourão. E nós tivemos a parceria da Polícia Militar desde o início, onde teve aquela palestra com o delegado da Polícia Federal, Dr. Fernando Francischini, e agora dando continuidade ao programa também subsequente, logo com essa caminhada, passeata e outras palestras que nós faremos.